O que a gente mais tem espalhado pelo mapa do Blox Fruit são os NPCs. É NPC daqui, é NPC de lá, é NPC de skin diferente, é NPC com a mesma skin. Cada NPC faz uma função. Daí você tá spawn, vendeu uma fruta, vendeu um item, te dá uma missão. Enfim, existem diferentíssimos NPCs espalhados por aí. Mas existem alguns que são esquecidos ou desconhecidos por muitos, aqueles com o qual você provavelmente não conhecia ou não sabe o que faz. Então hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês os NPCs esquecidos, ou o mais esquecido de todos, aqui dentro do Blox Fruits. E tem um que eu te garanto que provavelmente você não conhece. Talvez, se você não se importou muito com o baú de prata, provavelmente você não sabe desse NPC. E também, se você ignorou a Ilha do Deserto, você também não ficou sabendo desse NPC. Mas, se você pegar esse baú, aqui embaixo tem uma passagem secreta. Na verdade, tem esse buraco aqui, ao qual você consegue entrar. Não tô conseguindo entrar porque eu tô com o chapéu de piloto. E vindo até aqui o final, existe um NPC. Tipo, você chega aqui, se você não prestar atenção, você tem que pular. Aqui tem o Razan. O Razan é um NPC que você precisa, acho que, de level 100, né? Aonde você, ele vai vender pra você um item. No caso, esse item é o chapéu do Mihawk, que é o chapéu do espadachim. E para comprar esse chapéu, você vai desembolsar 150 mil belis. E para ele liberar, porque não é só você simplesmente chegar e ele vai te vender o chapéu. Você precisa ter comprado, olha só... o Flash Step, o aprimoramento e o Sky Jump, ou seja, o Gepa aqui para você pular, o TP e o Haki do armamento. E também, a coisa mais importante, você precisa ter mais de 300 pontos de status aqui na sua espada. Esse aqui é o NPC que, mano, ele tá aqui tipo num level muito baixo, então se a pessoa vir aqui, tipo, ela vai vir entre o level 60. E é muito improvável que ela tenha 300... ela não vai ter, né? Porque pra você ter 300 pontos em espada, você precisa pelo menos estar no level 100. E não vale mentir pra mim. Eu sei que você já sofreu bastante em andar de barco aqui no Blox Fruits. Você sempre quis um barco mais rápido. Afinal, quando a gente começa, a gente só tem o bote e malemar o saveiro. Depois disso, a gente consegue desbloquear o básico e o veleiro. Mas mesmo assim, tipo, não são barcos tão rápidos. E a gente quer sempre ter um barco aqui do Luxury Boat Dealer. E hoje eu vou ensinar pra você como conseguir. Você vai conseguir o barco da flor, né? O do cisne é muito simples. Basta você ter acesso lá ao negócio do Flamengo, você consegue. Mas esse aqui é o, acho que é o Sunny Day, que é o segundo barco dos Mugiwara, né? E vocês sabem muito bem quem fez esse barco. Sim, nada mais, nada menos do que o lendário Frank. Olha, eu só não lembro se o Iceberg ajudou ele, tá? Não tô querendo tirar o mérito, mas eu acho que sim. E bom, pra você conseguir esse barco, basta você vir aqui atrás da Factory. E ali, ó, escondidinho, você encontra aqui... eita! Oxi! Não sabia que dava pra entrar aqui, não. Você encontra o Frank, o Cyborg. E aqui com ele, você vai conseguir comprar o seu barco. Que no caso, ele vai te vender o barco do Sol. E a única coisa que você vai precisar pra poder estar comprando é só ter 1.500 de fragmento. Então você vai ter que trabalhar e suar um pouquinho aí pra conseguir. Esse, eu confesso que eu sabia da localização dele. Agora, falar que eu sabia o que ele fazia já é outros 500. E eu tô falando aqui do Crew Captain. Basicamente, ele é um NPC adicionado que ele só vai fazer sentido pro dono de uma crew. A crew nada mais nada menos que é um grupo, né? Uma tripulação que você cria pra você poder adicionar pessoas e ter membros, né? E se tornar a tripulação mais forte de todos os mares. E ele começa a aparecer aqui, né? No segundo mundo. E só quem é o líder da crew vai poder falar com ele. Esse NPC nada mais nada menos do que vende slots pra sua crew. E se você, tipo, não te for dono da crew, só vai ficar falando, ah, o que foi? O que foi? Pra você aumentar os slots da sua crew, você vai gastar o total aí de 2 mil fragmentos, podendo chegar até 30 slots, tá? Isso foi adicionado, né, a questão dos 30 slots, a partir da atualização 17
parte 2. E diferente do segundo mundo, você encontra ele um pouquinho mais escondido. Ele tá aqui do lado da grande árvore, do ladinho do baú de diamante, dá até pra você farmar. E ele tá mais virado aqui pro sentido das ilhas ali da Big Mom. E aqui no segundo mundo as coisas começam a ficar um pouco diferente. Existem dois NPCs que funcionam como se fosse raid bosses. Eu não sei se eu posso colocar essa palavra, mas são NPCs que spawnam e despawnam. O primeiro é o Mestre do Aprimoramento, se você quiser chamar ele dessa forma, que é o Master of Enchantment. Ele é um NPC todo branco, que ele tem uma cartolinha bem maneira, e ele vai vender pra você as cores de haki. Então, tipo assim, se você quiser ter essa cor aqui, você vai poder comprar. Ele é um NPC que ele demora de 5 a 10 minutos pra aparecer no server, e ele pode aparecer em vários lugares. Ele só aparece no segundo e no terceiro mundo. Tem vários locais pra você descobrir onde ele tá. Então, assim, eu recomendo você a ficar esperto aí nos locais onde ele realmente aparece, porque são muitos locais, e se vocês quiserem que eu faça um vídeo específico sobre isso, eu posso estar fazendo. E ele vai vender as cores de haki pra você. E diferente de um outro NPC que existe aqui, ele não vai despawnar caso alguém compre a cor, tá? Todo mundo pode comprar a cor. E depois de 20 minutos que ele aparecer, ele vai despawnar. Mas aproveitando que a gente já falou desse carinha, esse aqui, mano, já começa a causar até um calafrio aqui, porque estamos falando do Legendary Sword Dealer. Ele é responsável por vender um dos itens mítico, exatamente, a Triple Katana. Esse aí já é um pouco mais complicado, porque existe toda uma mecânica para você encontrar ele, e ele pode demorar até 4 horas para spawnar no seu servidor, tá? É, desde a hora que você começou até a hora, ele demora 4 horas, tá? De 4 a 5 horas, depende um pouquinho da sua sorte. E para você conseguir encontrar ele, basicamente tudo que esse NPC aqui falar para você é o que, né, basicamente vai indicar. Então, tipo assim, por exemplo, ele acabou de falar assim para mim, ó: ainda é muito cedo para você estar aqui. É, quando ele fala isso, quer dizer que tá aparecendo de 4, vai demorar de 4 a 5 horas para poder aparecer. Quando aparece o Advanced o Legendary Sword Dealer, você vai até lá e compra a espada, tá? Se alguém comprar, ele vai desaparecer. E ele também tem imagem oposta, né, do Master of Enchantment. Ele basicamente tem um terno todo preto, e o Master of Enchantment tem um terno todo branco. E se alguém comprar a espada na sua frente, mano, você vai perder, porque quem compra primeiro fica com ela. E olha só que notícia triste, porque pra valer a pena, você precisa esperar com que esse NPC apareça 3 vezes e comprar essa espada 3 vezes. Então, boa sorte. Mas esse aqui, eu tenho certeza que uma vez você já se perguntou por que ele existe, por que alguém faria aquilo. E também, você já ficou tentado a falar com ele. E nós estamos falando nada mais nada menos do que o polêmico Remove Blocks Fruit. Esse é o NPC que ele existe no primeiro e no terceiro mundo. E existe um motivo pelo qual ele não existe no segundo. Mas o Remove Blocks Fruit, ele faz o que ele mesmo diz. Ele remove a sua fruta. Ou seja, se você tiver uma fruta, ele vai remover. Mas João, por que alguém faria isso? Qual é a vantagem de ser feito isso? Bom, na primeira atualização, existia um pequeno problema. Que para você conseguir comer uma outra fruta, você precisava remover a que você tinha. Porque caso você pegasse a fruta e comesse, a fruta que você já tinha comido, ela não ia desaparecer. Então, tipo assim, se você tivesse, por exemplo, com uma Ice e você comesse a Dragon, você ia continuar com a Ice, porque aquela que você comeu tinha contado que nem tivesse existido. Então você precisava remover a sua fruta para poder comer a outra. E depois do update 2, tipo, logo depois eles removeram isso e esse NPC acabou se tornando inútil. E sim, se esse NPC existe praticamente desde quando o jogo foi criado e ele foi arrumado logo depois, ou seja, ele já existe dentro do Blocks Fruits há mais de 3 anos,
Então, qual que é o sentido de, depois de ter feito toda essa atualização, de ter feito tudo isso que vocês viram, de já ter criado outros dois mundos e nós estarmos no terceiro, ainda existe o Remove Fruit Dealer? E a resposta, eu tenho certeza que não vai ser o que você queria ouvir, mas eles deixaram basicamente pela zoeira. Tanto que, se você for tentar chegar aqui pra remover a fruta, você simplesmente vai ver que ele tá tipo num lugar aqui que, meu amigo, pra você chegar aqui você tem que ter muita força de vontade. E segundo, ele vai fazer o que ele prometeu. Então eu vou aqui falar: ei, moleque, você quer que eu remova sua fruta por apenas 50 mil? Não é um golpe, eu juro. Ah, dá pra gente falar cálice, cuidado a partir de agora. Aí eu não sei o que que acontece. Mas eu acho que não deve acontecer nada, né? Mas eu posso falar claro e ele remove a minha fruta. Então essa é a utilidade do melhor NPC do jogo.